Vamos refletir um pouco sobre o que significa multiplicar frações. Imaginem que quero multiplicar 1 um meio por 1 um quarto. Uma maneira de ver isto é: podemos considerar que esta expressão representa 1 um meio de 1 um quarto. O que é que eu quero dizer com isto? Deixem-me pegar numa unidade inteira. Deixem-me pegar numa unidade inteira e dividi-la em quartos. Deixem-me dividi-la em quartos. Vou dividi la em quatro partes iguais. Um quarto seria uma destas quatro partes iguais. Mas queremos calcular metade disso. Como é que podemos fazê-lo? Podemos dividir isto em dois e retirar uma das metades obtidas. Então, dividimos em duas partes iguais e retiramos uma das metades. Sabemos que esta área cor-de-rosa é um meio. E vamos. Desculpem, esta área cor-de-rosa. Toda esta área cor-de-rosa é um quarto. E agora vamos tirar-lhe uma metade. Vamos tirar-lhe uma metade. É esta área amarela aqui. Mas que fração da unidade representa esta área amarela? Bom, agora representa uma de... Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito partes iguais. Então isto aqui representa... Isto representa um oitavo da unidade. Então, podemos ver de uma forma conceptual que 1 um meio vezes 1 um quarto faz todo o sentido que o um meio de 1 um quarto seja 1 um oitavo. E espero que vos faça sentido obtermos este 8 multiplicando 2 por 4. Começamos com 4 partes iguais, mas dividimos essas 4 partes iguais por 2. E, nesse caso, ficamos com a unidade dividida em 8 partes iguais ao todo. Vamos resolver mais um exercício, mas agora vamos usar duas frações que não tenham um no numerador. Vamos multiplicar, vamos multiplicar 2 dois terços, dois terços por por 4 quintos. Desafio-vos a pararem o vídeo agora e a fazerem algo parecido com o que eu acabei de fazer. Tentem representar 4 quintos de uma unidade. Depois, tentem representar 2 terços desses 4 quintos e vejam com que fração ficam. Parem o vídeo agora. Vamos lá pensar nisto. Vamos representar 4 quintos. Se tivermos uma unidade como esta, deixem-me tentar dividi-la em 5 partes iguais. 5 partes iguais. Suponhamos que esta é uma dessas partes. Esta é a segunda. Esta é a terceira. 4 e 5 partes iguais consigo fazer melhor do que isto esta é sempre a parte mais difícil estou a tentar que pelo menos pareçam iguais duas três quatro e cinco acho que já dá para perceber a ideia é fazê-las iguais e queremos quatro quintos queremos quatro destas cinco partes iguais esta é uma das cinco partes iguais duas três e quatro Aqui estão os 4 quintos. Agora podemos ver isto como 2 terços dos 4 quintos. Então, como podemos fazer isto? Podemos pegar nesta parte e dividi-la em terços. Vamos fazer isso: vamos dividi-la em terços, ou seja, vamos dividi-la em três partes iguais. Aqui está 1 um terço e 2 terços. Pegamos em cada uma das cinco partes iguais e dividimos-a em 3 partes iguais. Quanto é 2 terços dos 4 quintos? É, é esta parte aqui. Deixem-me fazer isto de forma a que fique claro. Isto, isto é 1 um terço dos 4 quintos. E depois, isto é 2 terços dos 4 quintos. Então, isto aqui é 2 terços dos 4 quintos. Ou 2 terços vezes 4 quintos. Que fração da unidade é que isso representa? Quantas partes? Quantas partes iguais temos agora ao todo? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Temos 15 partes iguais. Vou usar outra cor. Temos 15 partes iguais. E faz sentido. Inicialmente tínhamos 5 partes iguais, mas depois dividimos cada uma delas. Em três partes iguais. Por isso, agora temos 5 vezes 3 partes ao todo. E dessas, quantas estão pintadas? Como podemos ver, é 2 vezes 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quantas delas fazem parte dos 2 terços, dos 4 quintos, melhor dizendo? São 8. 8 das 15 partes iguais. Cá está! Eu espero que vos faça sentido em termos visuais. Ou em termos conceptuais, que 2 terços vezes 4 quintos. Claro que podem calcular multiplicando os numeradores. 2 vezes 4 dá 8. E os denominadores. 3 vezes 5 dá 15. Mas espero que agora isto vos faça sentido em termos conceptuais, que isto seja 2 terços de 4 quintos.